basta! Agora danou-se! Agora danou-se, viu? Eita, no menino! Duas quebras já! Duas quebras! Não tem nada não! Eu já vou pro mercanto, chega lá e me ajeito! Marceiro. Prestou, Tamar? Prestou. Seu filho! Oh, eu vim buscar o meu aluguel que tá atrasado. Você me mandou dizer que eu vim? Ai, foi, peraí, que eu vou buscar seu aluguel, peraí! Peraí! Hoje ela paga todo o mal que ela me fez. Você não pode ter curso não, velho. Espera aí que eu vou saber. Chega lá que entra um. Vamos? Vamos. Vai atirar a sua. É, agora eu, né? Agora é você, pra saber se você vai aprender mesmo. Já acerta. Assim, né? É, vai. Vamos. Estica. Estica mais. Estica. Estica só mais um pouquinho. Apruma o carro. Viuinho, ó. Já tá saindo todinho quebrando. Chega, tá murcho, cara. Menino, aqui a pessoa não tem mais nem sossego, não pode mais nem fazer a reza em paz. Oi, oi, onde é que tu vai com essa roupa tão bonita, elegante e essa cara de fronché? Elegante eu sou, mas cara de fronché mesmo não.
cava e na mesma hora acaba com um homem que nem eu. Eu vou lá na minha roça trabalhar. Pra roça? Peraí, vamos fazer de novo. Benção, seu padre! A benção! A benção depois de tudo que você fez! Olha aqui! Ainda tem coragem de me dar a benção! E o que foi que eu fiz, seu padre? Se eu fosse você, eu passava por quilômetros de distância de onde eu tivesse, viu? Mas eu não fiz nada não, seu pai! Não fez? Ah, fez não! Acabou com tudo! Vem aqui! Assim! Agora você vai ver! Ai, mas... Ai, seu pai! Seu pai! Seu pai! Você tá doido, seu pai? Mas agora chegou... Toma véi com isso, seu Antônio! Agora tá apanhando agora do padre agora, é? Seu Cito, eu não sei o que é! Não, que esse padre tá fazendo assim com eu não! Não sabe! Não sabe! Apronta as coisas, ainda faz de inocente! Menino! Oh, eu não coisa sei, pra não. Fazer vergonha! Tem a coisa! Olha, eu só não vou fazer uma baixa assinada pra tirar o senhor daqui, porque o senhor já é um ancião! E tem a coisa, agora eu vou é pra dentro! O que faltava agora chegou com esse padre na comunidade mentindo, dizendo as coisas que eu não faço e batendo num velho? Yeah.